Como viveríamos sem cultura? 1% para a cultura será um luxo ou um investimento? Corta! Ação! A cultura gera empregos diretos e indiretos e produz bens culturais que geram valor. Antes da pandemia, e segundo dados do Instituto Nacional de Estatística, em 2019, o emprego cultural era de 130 mil pessoas, 2,7% do total da população, 2,4% da economia do país. Durante a pandemia, foi a cultura que nos trouxe conforto em tempos de ansiedade. Apesar das salas de cinema fechadas, dos espetáculos adiados, das bibliotecas, museus, livrarias e exposições vazios, foi a cultura que nos ajudou a encontrar rotinas e a equilibrar a mente. Enquanto isso, a maior parte dos artistas, técnicos e produtores não tinham direito a subsídio de desemprego e, dada a precariedade dos seus vínculos laborais, não houve layoff que lhes valesse. E os apoios estatais não foram suficientes para pagar as despesas. A classe uniu-se. Graças à solidariedade, muitos cabazes de compras foram e são ainda distribuídos. Por pressão de sindicatos e associações laborais, foi iniciada a elaboração de um Estatuto dos Profissionais da Área da Cultura, que o Governo publicou, sem estar concluído, e sem consultar a Assembleia da República. A cultura contribui para estimular a criatividade, a participação cívica e a inclusão. A democracia exige cidadãos motivados, com pensamento crítico, cidadãos que tragam o mundo para os espaços onde vivem e trabalham. A democratização da cultura é essencial na correção das assimetrias regionais. O valor do setor da cultura na criação de emprego, coesão social e territorial contribui para a recuperação do país. O Bloco de Esquerda defende 1% do orçamento para a cultura. Esta e mais 30 propostas de investimento no património classificado, no cinema, nas artes plásticas, nas artes de palco, na música, nas bibliotecas, nos arquivos e oficinas de restauro, no Estatuto dos Profissionais. Consulta o programa. Vota Bloco de Esquerda.